Na Zene Materiais para Construção você encontra variedade e qualidade nas melhores marcas em pisos e revestimentos. Confira as promoções. Revestimento Batistela 32 por 43, 18,90. Torneira Bometal, R$35. Ventilador Tron Itapuã, R$69,90. E na Zene você pode pagar em 4 vezes sem juros, 10 vezes iguais ou em até 96 vezes pela linha de crédito da Caixa Federal. Zene Materiais para Construção, 3543-1733. Ligou, tá na obra. Zene.